Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 5 de novembro de 2020. Vamos trabalhar aqui com criptografia e certificação digital com foco na ferramenta OpenSSL. Neste vídeo nós começamos a trabalhar agora com certificado digital. Nós temos aí dois tipos de certificado, o certificado autoassinado e o certificado assinado por terceiros, ou por exemplo, uma autoridade certificadora, uma CA. Então, neste vídeo, nós vamos dar foco ao mais básico, que é o certificado autoassinado. A gente vai primeiro aqui neste vídeo entender aí como que é o formato do certificado digital. Esse certificado é um padrão ITU, que é o X509. ITU é International Telecommunications Union, que define alguns padrões também de telecomunicações. Então, o X509 é um formato aí bem aceito aí para na internet aí para ser aplicado em comunicação web em que se fornece aí certificados digitais. Muito bem, nós vamos fazer uma parte prática aqui. Já tenho a máquina de Alice e Bob, já estão carregadas. Acho que pela parte prática aqui a gente vai inspecionando ali, varrendo um certificado e compreendendo como funciona melhor. Eu vou fazer um cenário aqui que já é comum, a gente já fez aí nos vídeos anteriores. Vou fazer uma mensagem de Alice, que a mensagem não é confidencial. E essa mensagem ela pode ser verificada a assinatura e também, não somente isso, mas também o emissor ali, a origem, né, da mensagem também vai fornecer um certificado digital em que Bob vai poder conferir ali se Alice é dona desse certificado ou não. Nosso caso, como é um exemplo mais simples, Alice vai assinar o próprio certificado, o certificado autoassinado. E a gente vai ver até que ponto isso pode ser útil ou não, ou inseguro, né? Então, vamos começar pelo mais básico, vamos fazer uma simples mensagem aqui. Mensagem.txt. Digamos que a Alice vai mandar uma mensagem para muitas pessoas. Olá pessoal. Amanhã, 15 horas, haverá palestra sobre criptografia no salão de eventos. Estejam lá, Alice. Então, Alice está fazendo aqui uma mensagem, mandando um aviso. Ela vai assinar digitalmente essa mensagem. Para assinar, então tem aqui a mensagem. Nós vamos ter que gerar uma chave privada. Vamos gerar uma chave RSA de 2048 bits. Podemos verificar essa chave. Está aqui a chave privada, tem a chave pública junto com os parâmetros RSA. Muito bem. Tem a mensagem, tem a chave privada. O passo básico seria a gente assinar essa mensagem. Então, OpenSSL, SHA-512, vamos usar aqui. Vamos assinar com a chave da Alice. Vamos salvar como mensagem.txt.rsa e como entrada mensagem.txt. Então aqui está, temos a mensagem, temos a chave privada e temos aqui a assinatura da mensagem em 2048 bits. Isso aqui já seria o suficiente ali para o Bob poder verificar se essa mensagem foi assinada por Alice. Bastaria Alice fornecer uma chave pública. Então aqui que nós incluímos algo novo, nós vamos incluir o certificado digital. E a gente vai avaliar ali como funciona o certificado digital. Então, OpenSSL, vamos gerar uma nova requisição de certificado. Então, o certificado que nós vamos criar é um certificado tipo X509. Nós vamos adicionar aqui a chave privada da Alice e vamos salvar como alicerq.rec.pm o arquivo de saída. E aqui ele começa com um formulário para eu preencher aqui o Distinguished Name, que é a informação de IDN. Esse tipo de informação aqui, o IDN, também é do IT, padrão ITUT X500. Quem usa aí LDAP, diretórios de acesso aí como Active Directory ou LDAP aí para autenticação, para acesso a sistemas aí e também como diretório de usuários aí, conhece esse padrão X500 muito bem.
E aqui nós vamos seguir aqui, né, fazendo essa configuração. Digamos aqui, o nosso país é o BR. Opa! Aqui, BR. Estado Paraná. Cidade Guarapuava. Vamos abreviar aqui. Nome da organização, TFPR. Unidade de organização TSI, o curso TSI. Common Name. Aqui, o Common Name, a gente tem duas opções. A gente pode colocar o Full Qualified Domain Name, que é o nome de domínio completo, né, qualificado e completo, que é um domínio DNS, simplesmente ali, por exemplo, www.tsi.tfpr.edu.br seria um exemplo de nome completo, ou simplesmente posso colocar Your Name. Como aqui é o certificado da Alice, vamos colocar o nome da Alice. Então, o nome da Alice, e-mail da Alice. Aqui é só uma ilustração, né, esse e-mail não deve existir. Como na sequência aqui tem os atributos extras, eu não vou adicionar, vou fazer mais básico aqui, apenas uma requisição simples. E agora nós temos aqui o arquivo alicerec.pm. Vocês podem ver que a requisição de certificado é um arquivo em formato base 64, tipo PM, né? E ele indica aqui que tem um certificado no formato request, que é uma requisição de certificado. Posso verificar o conteúdo dessa requisição de certificado usando o OpenSSL REC menos isse alicerec.pm menos test menos noout. Aqui eu tenho mais detalhes, eu tenho na verdade um certificado X500 incompleto, X509 incompleto. Então eu tenho a versão. Todo esse formato aqui do X509 pode ser encontrado ali no site ITU, ou também a gente pode encontrar em documento RFC. Documento RFC mais recente aí sobre o X509, o RFC 5280. Ela é proposta de padrão, ela não está obsoleta ainda, já foi atualizada por várias outras, mas ainda não está obsoleta. Vamos ver ela no formato HTML, acho que é mais fácil de navegar. E eu tenho aqui na seção 4 todos os detalhes que eu preciso para saber sobre o certificado digital. Então, alguma dúvida ali, eu posso recorrer aos campos que estão todos descritos aqui. E eu tenho aqui o formato básico do certificado, vamos navegar um pouquinho aqui. Então, vejo que aqui eu tenho a versão padrão é a versão 1. Vejo que a versão eu tenho três versões do X509. Eu tenho a versão 1 que vem com o valor 0, tenho a versão 2 que vem com o valor 1 e tenho a versão 3 que vem com o valor 2. No nosso teste aqui, a versão 0, o valor 0 da versão significa que é a versão 1. Então nós estamos utilizando a versão padrão. Aí aqui nós temos a descrição dos próximos campos. Acho que seria interessante aqui navegar pelo TBS Certificate, que o TBS é to be signed, ou seja, que deve ser assinado, né? É um certificado assinado. E aqui tem mais detalhes, explicando como que você usa a versão, o número da versão, a assinatura, o emissor, o sujeito. Aqui eu vou explicar melhor. Na dúvida, nós voltamos, né, no documento RFC se precisar verificar. Então aqui nós temos o sujeito, que é em formato X500, como se fosse o LDAP. Então, Brasil, Paraná, Guarapuava, TFPR, TSI, Alice, o e-mail da Alice. A informação da chave pública. Então aqui nós temos o algoritmo, né, que é utilizado, o tamanho dessa chave pública. E aqui eu tenho o módulo e o expoente. Se eu comparar aqui o módulo e o expoente que está armazenado lá na chave privada da Alice, é a mesma informação. Dá até para a gente verificar isso aqui. É só colocar de novo esse comando aqui, ó. Então vejo que o módulos aqui e o expoente, ao final, 1E75. 1E75. Se eu verificar de novo aqui, opa. Então, se eu verificar de novo aqui a requisição, vocês vão ver que ele termina com um E75. E aqui a Alice tem esse certificado assinado com SHA-256 e o RSA Encryption com a chave privada dela. Agora nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer com que a Alice assine, deixe o certificado autoassinado. Ela vai assinar o próprio certificado. Como que nós faremos isso? Então vamos verificar aqui o OpenSSL X509. Agora aqui eu coloco o algoritmo que vai ser assinado, que é o SHA-512, menos, acho que eu tenho que colocar, se eu não me engano,
Alice Hack. Agora menos em key. Vamos ver se eu acerto esse comando aqui. Qualquer coisa eu peço um help também. Se eu tenho dúvida, vamos pedir um help. Vamos pedir um help aqui. Então é menos hack x509 menos hack sign key, não é in key, que é a chave de que vai ser assinado, e tá certo. Tá, vamos testar aqui. Então é OpenSSL, menos hack, menos SHA-512. Eu vou mudar lá, estava SHA-256, vou colocar o SHA-512. Vamos colocar aqui, menos in, a requisição, né? Então Alice hack, menos sign key, não é in key, né? Estava errado aquela hora. Agora Alice priv, que é a chave privada, que ela vai assinar, então ela vai auto-assinar esse certificado. E aqui eu posso dizer quantos dias esse certificado tem de validade. Vamos colocar 30 dias e vamos salvar no alicecert.pm. Beleza, deu certo. Então, assinatura OK. Pegou a chave privada e assinou o próprio documento. Então, nós temos aqui, se eu verificar o alicecert, vocês vão ver aqui que ele tem um base 64 no arquivo e diz que ele é um certificado. Posso verificar o certificado. Então, OpenSSL x509-in alicecert.pm menos teste menos noout. Agora sim, agora tem um certificado x509 completo. Versão 1, na verdade é a versão com o valor 1, né? Aqui ele está dando 0x0, então se ele é o valor 0, ele é a versão 1 mesmo, que é o padrão. Nós podemos ver também qual que é a diferença da versão. Aqui nós temos o anterior, vamos ver se temos o anterior aqui. 0x0 versão 0, quer dizer que não estava definida a versão. O que importa aqui é que está em hexadecimal. Então em hexadecimal ele me diz que é a versão 1. Serial number é um número serial qualquer que ele gerou aqui, né? Então, por exemplo, quem assina esse certificado digital, ele pode colocar ali um número serial para controlar esses certificados. Por exemplo, pode ser 1, 2, 3. Pode ser uma ordem sequencial. Aí nós temos o algoritmo de assinatura, que é o SHA-512 com RSA. Isso quer dizer que na hora que eu pedi para gerar o certificado, eu coloquei o SHA-512. E lá no início, como foi gerado RSA, então são esses dois algoritmos, um de hash e outro RSA, geram assinatura digital. O issuer é o emissor. Então o emissor é a própria Alice. A validade do certificado está não antes de 5 de novembro, às 17h19, GMT, né? E não depois de 5 de dezembro, às 17h19. O sujeito é o dono do certificado. O dono do certificado é a própria Alice. Então, por isso nós temos um certificado autoassinado. A Alice criou o certificado e ela mesma assinou o próprio certificado. Aqui nós temos a chave pública, 2048 bits, mesma coisa, né? Aqui nós temos a assinatura digital desse certificado, que foi assinado com SHA-512. Nós podemos verificar, né, como está esse certificado. Ver se o certificado foi realmente assinado por ela. Então podemos colocar aqui OpenSSL, verify, menos CA file. Na verdade aqui o CA file é o arquivo da autoridade certificadora, mas como a Alice assinou o próprio certificado, então nós colocamos Alice cert e Alice cert duas vezes. Dá um enter, quer dizer que foi ela mesmo que assinou o próprio certificado, está ok. Quer dizer que a assinatura digital está ok, mas isso é meio estranho, né? Se você mandar ali para Bob, obviamente vai dar certo, porque nós estamos verificando com o próprio certificado dela. É isso que nós vamos ver aí nos próximos vídeos. A gente vai ter, em vez da Alice, que vai assinar o certificado, vai ser uma autoridade certificadora, um terceiro ator aí assinando os certificados. Agora do lado de Bob nós podemos fazer o seguinte. Então para demonstrar aqui, o Bob pode receber. Ele pode receber o certificado da Alice. Então está aqui, Bob recebeu o certificado. Ele pode receber a mensagem. E ele pode receber a assinatura da mensagem.
Se eles não têm aqui, digamos, não tem ali, digamos, uma autoridade certificadora assinando, ou certificado digital autoassinado, ele pode ser útil, por exemplo, quando você quer manter ali uma confidencialidade, ou trocar uma chave simétrica, ou verificar uma assinatura digital com mais segurança, é possível usar mais detalhes aqui da própria certificado digital. Por exemplo, posso usar aqui, ó, OpenSSL X509, menuzinho ali, syscert.pm, usar o fingerprint. Então, olha só, eu tenho um fingerprint SHA-1 do certificado da Alice. O Bob pode fazer o seguinte, pode fazer isso aqui, ó, OpenSSL, X509, menos em Alice certificado, menos fingerprint, menos noout, para não aparecer tudo, parte B, base 64. E o Bob pode pegar, por exemplo, um telefone ali e ligar para Alice. Alice, ó, o fingerprint do teu certificado é esse? 174179, termina com 8497. Alice confere, ó, 17, realmente é esse o fingerprint do meu certificado digital. Então, Bob tem uma segurança ali que o fingerprint bateu, quer dizer que é o mesmo certificado que os dois, que a Alice forneceu para ele. Já é uma maneira ali de evitar que Eve, né, faça uma adultério o certificado digital que a Alice enviou para Bob. Mas aqui o nosso exemplo é bem simples, a gente vai descobrir mais a utilidade aí no, nos próximos vídeos. Agora que a Alice recebeu ali o certificado digital, o Bob recebeu, ele pode verificar mais coisas. Por exemplo, esse comandinho aqui, fingerprint, eu posso colocar aqui subject para ver quem que é o sujeito, e posso colocar issuer para ver quem que é o emissor. De imediato aqui o Bob pode ver, comparar as duas strings resultantes, ele vai ver aqui que é o mesmo sujeito e é o mesmo que assinou. Então, se bateu essa informação com os dois, isso significa que a Alice fez um certificado autoassinado. Então, ele não precisa mais buscar ali outras assinaturas ali para verificar. Então, o certificado autoassinado, ele pode verificar ali se o certificado está realmente correto. Então, OpenSSL, verify, -ca file, Alice CA cert, Alice CA cert. Se der um OK, quer dizer que o certificado está autoassinado. Então, está tudo ok. Bateu o fingerprint, é autoassinado, está ok. Ele confirmou o máximo de informação que ele pode ver ali. Se ele quiser, ele pode dar uma olhadinha no certificado, né? Ah, vamos ver o que tem mais aqui, por exemplo. Por exemplo, ele pode olhar lá a validade do certificado, ver se está válido ainda. Ah, o certificado está válido, estamos dentro da data. E assim por diante. Uma coisa importante, já que ele extraiu tanta informação, uma coisa que ele pode extrair é o seguinte: ele pode extrair a chave pública da Alice, ó, pubkey. Tá aqui, ó, ele pode extrair a chave pública da Alice. Se ele consegue extrair a chave pública da Alice, ele pode salvar num arquivo, alicepub.pm. Vamos ver se gerou a Alice pub, não gerou. Vamos ter que fazer mandar para o arquivo, né? Sinal maior. Agora sim, agora eu tenho o arquivo alicepub.pm. Tendo a chave pública da Alice, agora ele pode fazer o último passo, que é verificar aqui OpenSSL X509 menos X509 não, menos verify, né, que é o não, primeiro é o algoritmo de hash, SHA-512 menos verify. Agora está certo, agora a chave pública da Alice, assinatura, o arquivo da assinatura, e agora o mensagem TXT verificou ok. Quer dizer que a Alice realmente assinou aquele arquivo mensagem.txt. Bom, pessoal, basicamente é isso. Nós fizemos aqui um certificado autoassinado, né? Fizemos aqui um exemplo de certificado autoassinado. Quem quiser ter mais detalhes aí sobre o certificado, nós temos aqui a RFC 5280, é mais recente. E aqui nós temos os detalhes mais aqui dessa conversa. Em resumo, nós geramos um certificado autoassinado, Alice assinou uma mensagem, Bob conseguiu verificar o certificado autoassinado e verificou que a mensagem estava assinada ok também.
Bom, nos próximos vídeos aí a gente vai avançar um pouco mais nesse assunto aí. A gente vai partir aqui a trabalhar com assinado por autoridades certificadoras. Obrigado pela atenção, até o próximo vídeo.